Veja esse barulho aqui, ó. Consegue imaginar que barulho seja esse? Esse barulho aqui, ó, é provocado por falta de lubrificação debaixo dessa castanha, essa pecinha branca do amortecedor. Falta graxa e aí ela começa a fazer esse barulho. Vamos passar um pouquinho de graxa aqui e vamos comparar o barulho de antes com o de agora. É só passar qualquer graxa. Passou graxa nessas castanhinhas, suspende o varão do amortecedor com a mão, os quatro lados. Coloquei graxa em um, coloquei no outro aqui, vamos colocar no outro. Pronto. Vou colocar nos quatro varões, graxa. E aí observe agora. Não tem barulho, por quê? Porque a graxa ela faz com que deslize suavemente. Então, teve o barulho, fez a mecânica com esse barulho aí. Passe graxa nos varões do amortecedor que resolve o seu problema. É uma dica simples, mas que vale muito a pena ter essa atenção em lubrificação dos varões de suspensão.